É assim que eu gosto, ó. Impostor. Vamos lá. Gnomorph. O ataque do Gnomorph. Vamos lá, hein. Bom. Eu não tenho nada pra fazer aqui. Aqui também eu não tenho nada. Aquele laranja ali já vai de base. Ah, não. O laranja ali já vai ser atacado pelo outro. Eu vou atacar o que entrou aqui na elétrica. Não, não vai entrar, não. Aí, ó. Foi de base. Eu vou sair aqui. Uhum. Tô fazendo scan. Tô fazendo scan. Beleza. Pipiripipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipip Ninguém viu nada. Ninguém arrumou as luzes ainda. Mas que coisa, hein? Mas que coisa. Pera aí, que tem gente nas câmeras. Opa. Beleza. Vamos ver onde CMS. Falou semestre já sabe, né? Onde? E pera aí. O semestre foi o não night que eu acabei de atacar, né? Onde? Quem estava nas câmeras? Essa é a questão. Teske. Corpo na elétrica. Vixe Maria. Ninguém viu nada. Alguém perto? Elétrica é o um lugar muito perigoso. Marrom tava nas câmeras, não foi ele. Tá. Eu vou falar o seguinte, ó. Vou mandar o maior miguezão do Q999. Preto fez Shields. É inocente. Olha só, hein? Tô protegendo meu brother. O cara é meu brother impostor, presta atenção. Marrom inocente, ó. Tá, já o cara já tá. Tá travando. Beleza. Aí o cara vai lá, ataca e eu me ferrei, né? Ele não nem me protegeu. Falou, não, verdade. Eu vi o Roxo fazendo scan. O cara só falou marrom inocente. Inocente. De confio. De quem? Vamos ver. E caramba, mano, o Marrom e o Oceano votou aí ferrou. Eu protejo um cara, finjo ali, né, falo que o cara fez shields, né? e parece que o cara vai se dar mal daqui a pouco. Então vamos lá. Eu preciso atacar o Oceano e ele tem que atacar o Marrom, né? Porque senão vai dar ruim. Então deixa eu ver aqui, deixa eu segurar um pouco. Tá carregando aqui o tempo. Ver, deixa aqui. Tá apagado, a gente vai. Que isso, mano? Sou um Goku. O cara teleportou aqui, vocês viram? Aí, calmou, beleza? Tá, foi. Vou trancar os dois lá, galera. Ixi, Maria. Vou ter que reportar, porque eu vim para essa direção. Corpo na porta das câmeras. Eu estava com. Eu estava com o Ciano e o... ninguém perto. Eu estava lá sozinho. Caramba, que silêncio, né, meu? Alguém me prendeu. Eu es... Alguém me prendeu. Quem, vermelho? Vai, acusa o Ciano, vai. Difícil, hein? Caramba, partida. Hum, Complicada, hein? Desconfio. As últimas palavras do vermelho. Ah lá disfarçando, fingindo que não viu nada Olha lá. Ó. Já tomou? Vamos ver onde foi esse corpo. Ah, suspeito do roxo. Que isso, Eosa? Eosa? Quem é o Eosa? <laughs> Nas câmeras. Vê que isso, Eosa. Eu já ia perguntar porque suspeita do roxo. O roxo faz live. Ele é suspeito. Bom, vamos lá, vamos fingir que eles não sabem de nada, eu finjo que eu, eu sou inocente. Tesk, ó, passei cartão. Pip. Pip. Esse é o barulho, ó. pip. Mais ó lá. um episódio de Aman Hack. <laughs> aí, mano, já tomou aí, para você ficar ligeiro, entendeu? Ah lá, ó. ó. Aqui tá ali, ó. Ah lá. Tá ali, ó, fingindo o scan. Ah lá, o outro ali, ó. <laughs> Só esperando. Ixi, sumiu, mano. Verde é impostor. Onde? Matou na minha frente. <laughs> Preto. Onde estava o corpo? Vamos ver. Na elétrica. E por que você estava na elétrica se o O2 estava explodindo? Verde claro. O cara está se acusando, mano. <laughs> Verde-f-claro. Verde fi... É o verde Fi claro Sabia que não era o Kawan, mano. Vamos lá, galera. Continua disfarçando. Olha lá. Você não vai apertar aí, mano. Laranja, agora você vai ser atacado por tentar apertar o botão. Isso, isso, corra, corra. Vem aqui apertar o botão, vem aqui, vem aqui. Olha o outro ali parado ali, ó. Olha o outro parado ali embaixo ali, ó. Vai laranja, aperta o botão aí, aperta aí, aperta aí. Vai, vai. Aperta aí, mano. <laughs> eu porque eu tava na elétrica. <laughs> Mentira, galera. Amarelo tá muito quieto. Certeza que foi ele. Quando <laughs> entrei no duto, já tava ocupado pelo amarelo. Daí tá? não consegui entrar. Ixi. Dez 10, 9, 8, 7. 6, 5, 4, 3, 2, 1. <laughs> Os caras vão certinho no corpo. Tem scan, galera. Me segue aí. Dá skip e vem ver meu scan rapão. Vão ficar impressionados. Aí, mano. Os caras... Os caras não acreditam, mano. Aí, velho. Sou inocente. Entra aí. Eu tô achando que o marrom e o verde é impostor, mano. Que ele não tá conseguindo entrar nessa... Fazer essa task. Só eu consigo. Ó. Só eu tô conseguindo. Os, cara, os dois é impostor. Certeza, mano. Certeza. A única task que dá para ver... Olha ah lá. Acabou. Que partilha aleatória. <laughs> Agora você é um detetive investigador da CIA em busca de dois impostores que invadiram a nossa nave. Temos que descobrir aí quem é para tirar antes que aconteça catástrofes. Então, ó, já tô suspeitando do verde. Já tô suspeitando do laranja. Já tô suspeitando do branco. Deixa eu passar o cartão. Já tô suspeitando do azul. Andou meio torto. Ó, o branco tá estranho. Eu vou... Mano, os caras conseguiram fechar a porta e apagar a luz. Sincronia. O verde tá suspeito também porque ele não tá explodindo. É fake. Tá. Galera. Pera aí, pera aí. Ah. Nunca se sabe, né? Ó, suspeito do laranja. Suspeito das câmeras. Aqui, ó. Ó. Task completa. Nossa, pouquinha task que eu peguei, né? Que sorte. Agora eu vou de base, né? Tan, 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 tan. Tan, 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 tan. Ainda <laughs> ver que eu terminei. Vamos ver onde, galera, o Ciano que reportou o corpo do preto nas comunicações. Comunicações nossa longe, hein? muito longe. Nossa, tava, nossa, se acho que dava, acho que já tava lá, ó. Há muito tempo fedendo. Eu tenho lixo lá na navigation. Lixo na navigation, lixo na navigation, mano. Onde que tem lixo na navigation, navi mano? Saiu atualização e eu não tô sabendo? Ixi, eu tô, eu te, saiu update e eu não tô sabendo. Vamos ver esse lixo na navegação aí. Apesar que o Visual Test tá desligado, né? Vamos ver. Agora. Eu não confio, mano. A barrinha carrega, qualquer um pode parar ali e depois que a barrinha carregar você sair correndo, entendeu? Eu sei lá, mano. Eu não, eu não confio, não. Sem visual task, só quando eu tô vendo um cara assim, aí eu vejo que a task é rápida, ele faz aí até. Mas sei lá, mano. Opa, boa. Beleza. Lixo na navigation já deixa o cara, né? Como? Com suspeitas altas de impostorzices. Uhum. Nada aqui, nada. Beleza. Ó, quem tá andando junto? Luciano e Verde Claro. Vamos voltar. Será? Hum? Ah lá, vamos ver. Nossa, mas o impostor tá muito lerdo, mano. Rei pra KR fala. Arte, por que não subiu a barrinha do seu meteoro? <laughs> que não me matou também. Orra. Orra, eu queria fingir que tava fazendo meteoro. Ah lá, mano. O cara fingindo a Tesk, mano. E aí, agora como que vai confiar que o cara não desce inocente? Que isso, mano. O cara tá pistola. O verde foi de base, mano. Será que ele era mesmo? Ele era mesmo. O que tá acontecendo? O que tá acontecendo nessa partida? Estou curioso. Não estou entendendo. Ele era mesmo. Ele fingiu na cara dura. Ele zoou. E ele era. E agora? O outro impostor não vai atacar, mano. Eu duvido que ele vai atacar porque tá todo mundo já terminou as tasks. Nem todo mundo, né? Senão já teria acabado. A maioria terminou a task. E o cara não atacou ninguém. Tá, eu vou fazer um jogo com a galera. Vai acabar com o task. Vou fazer um jogo. Bora. Galera, vamos fazer um jogo. Todo mundo vai votar em alguém. E quem tiver mais voto, sai fora. Todos votam agora anonimamente. Vota em anônimo. Só vota. Vamos ver. Eu vou votar... Nem quem eu acho. Só, só votei. Só vota em alguém. Se o cara tiver muito voto, ele sai. É isso. Vamos ver. Quem vai sair? Aí a gente consegue ver onde as pessoas estão suspeitando. Putz, deu um empate. A galera tá suspeitando do azul e do verde claro. Não saiu ninguém. Eu ainda tô achando que é isso daqui. Eu acho que é isso daqui, galera. Sei lá. Só suspeito. Só tô assim, né? Vamos votar anônimo. Quem sai fora, vota aí, galera. Ah, não. Ah, não. Pronto. Agora você foi de base verde, claro. Agora você foi de base Votei no que a galera tava votando. Ele não é impostor, é raro. Ainda acho que é o marrom. <laughs> Ainda acho que é o marrom, não sei, mano. Minha intuição está dizendo é um marronzinho. este o marrom foi de base, vamos ver se era o marrom, galera. Será que eu acertei? Será que será que a minha intuição está certa? Era mesmo o marrom.